Sejam todos bem-vindos ao canal. Mais uma vez, viemos com mais informações sobre o reality rural Fazenda 11. Muito bem, pessoal. No programa ao vivo de ontem, tivemos o resultado desta segunda roça formada em A Fazenda. Sabrina conseguiu a maioria dos votos do público e permaneceu no reality rural. Enquanto Arícia conseguiu apenas 43% dos votos e foi a segunda eliminada de A Fazenda 11. Logo após a eliminação de Arícia do confinamento, foi realizada a segunda prova de fogo no reality rural. Neste vídeo, você vai saber qual equipe foi a grande campeã dessa prova. Mas antes, já peço seu like no vídeo, assim o YouTube te mandará novos vídeos sempre que um novo for postado. E não se esqueça de se inscrever em nosso canal. Muito bem, pessoal. Após a eliminação de Arícia do confinamento, foi realizada a segunda prova de fogo. Vale lembrar que o poder mais votado pelo pessoal de casa, com 54% dos votos, foi o que anula o voto de três peões na próxima formação de Berlinda. Pessoal, esse poder é importantíssimo e poderá mudar tudo nesta próxima formação de roça para a equipe vencedora da prova de fogo. No grupo Lua, Tati foi a líder da prova, enquanto Diego foi o ajudante. Já no grupo Sol, Jennifer Bifon foi a líder da prova, enquanto Neto foi o ajudante. Pessoal, a prova funcionou da seguinte maneira. O líder da dupla ficava em cima de uma estrutura onde havia algumas saídas para colocar uma bola. Esse caminho fazia um caracol para que a bolinha pudesse cair nos vagões. Já o ajudante da dupla empurrava um vagão, porém, com uma dificuldade a mais. O mesmo estaria vendado durante toda a disputa. No entanto, ele era orientado pela líder sobre o que teria que fazer, porém, como falamos, totalmente vendado. Já a líder da dupla, de cima da estrutura, lançava as bolinhas nas canaletas na tentativa de encaçapá-las dentro dos vagões, onde cada acerto valia de 50 a 100 pontos. Venceria a disputa quem fizesse mais pontos num período de 15 minutos. Com muita desvantagem no seu grupo, dois participantes a menos, que foram os eliminados, Bifão e Neto do grupo Sol, surpreenderam a equipe Lua e venceram a disputa. Já o grupo perdedor, Tati e Diego, fez um jogo muito estranho. Tati, que era a líder do grupo Lua, perdeu a disputa e, além de ir para a baia, teria que levar dois participantes com ela. Tati acabou puxando duas participantes do seu grupo, Ariane e Thaís. Desta forma, a equipe Lua não conseguirá colocar dois participantes do grupo Sol, desta vez na Berlinda. Pois, como todos já sabem, um dos poderes escolhido pelo público será o de anular o voto de três peões. Jennifer Bifon é quem terá o privilégio do Lampião. O grupo Lua tem 8 participantes, sendo um fazendeiro. Portanto, eles têm 7 votos. Já a equipe Sol tem apenas 6 participantes. Porém, Bifon poderá anular 3 votos da outra equipe. Portanto, a equipe Lua terá apenas 4 votos. Caso a equipe Sol combine uma estratégia de votos, eles poderão sim indicar dois participantes da outra equipe à roça e dar uma volta no jogo. E vocês, o que acharam do poder do Lampião? Me conte nos comentários e até o próximo vídeo.